Boa noite a todos e a todas. Sejam bem-vindos a mais uma edição do Física ao Vivo. Espero que vocês estejam todos bem, mantendo o distanciamento social. A pandemia ainda não acabou, lembre-se disso. Sejamos todos responsáveis. E a Física ao Vivo é uma atividade da Sociedade Brasileira de Física, onde nós convidamos, então, um membro da nossa sociedade com uma especialidade, um especialista numa certa área para falar dessa área para as pessoas, para o público em geral. A apresentação, então, para quem nunca participou, a gente pede para ser da ordem de meia hora, mais ou menos, nada muito rígido. E depois eu vou ler as perguntas que vocês fizerem aqui no chat do YouTube, para que haja algum tipo de interação e vocês possam satisfazer a curiosidade de vocês. Então, é um grande prazer hoje ter com a gente o professor Sérgio Rezende. E o professor Sérgio Rezende tem um currículo enorme. Se eu fosse falar o currículo todo dele, eu ia ficar 30 minutos falando, não quero fazer isso. Mas o professor Sérgio Rezende, ele obteve diploma de engenheiro eletrônico na Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro. E depois fez seu mestrado e doutorado no Massachusetts Institute of Technology, o famoso MIT, em Cambridge, nos Estados Unidos. Depois ele foi professor associado na PUC do Rio de Janeiro e professor titular na Unicamp. E após, isso foi em 1971, e desde 1972, ele é professor titular no Departamento de Física da Universidade Federal de Pernambuco. O professor Rezende, ele trabalha e faz pesquisas na área de física dos materiais, com ênfase em materiais magnéticos e propriedades magnéticas, atuando em física experimental e física teórica, principalmente nos seguintes temas: magnetismo, magneto-óptica, materiais magnéticos, multicamadas magnéticas, materiais não estruturados e spintrônica, que é o tema do nosso Física ao Vivo de hoje. Ele orientou mais de 40 teses de mestrado e doutorado, publicou mais de 270 artigos em revistas científicas de circulação internacional com mais de 7 mil citações. O professor Sérgio Rezende também tem uma atuação muito importante na área de gestão. Ele foi presidente da financiadora de estudos e projetos, a FINEP, que pertence ao Ministério da Ciência e Tecnologia. E em 2005 ele assumiu o cargo de ministro de Ciência e Tecnologia e permaneceu nesse cargo por 5 anos, até 31, mais 5 anos, até 31 de dezembro de 2010, ao final do mandato, do segundo mandato do presidente Lula. Ele é membro da Academia Brasileira de Ciências, Academia de Ciências e Países em Desenvolvimento, e importante também da Sociedade Brasileira de Física, da American Physical Society e do Institute for Electrical and Electronic Engineers. Ele ganhou vários prêmios, entre eles eu vou destacar só alguns: a Comenda da Ordem do Mérito Científico, categoria Grand Cruz, em 1995, o Prêmio Anísio Teixeira da CAPES, em 2001, o Prêmio Bunge, em 2006, e ontem ele recebeu um prêmio da Sociedade Brasileira de Física, o Prêmio Joaquim da Costa Ribeiro, pelas suas contribuições à física da matéria condensada. Então, o professor Sérgio Rezende acabou de escrever um texto também, um livro-texto, publicado em inglês, é claro, sobre Magnons, que é um dos temas também que ele é um especialista. Então, é um grande prazer, vou parar de compartilhar minha tela, é um grande prazer, então, receber o professor Sérgio Rezende, que preparou uma palestra. Eu pedi para ele, para um público de estudantes do ensino médio, professores, etc. Ao final da palestra, eles fazem perguntas. Eu vou pedir também para o professor Sérgio Rezende disponibilizar a apresentação para deixarmos no site da Sociedade Brasileira de Física, porque isso é sempre um material importante para consulta de estudantes e professores de física. Então, Sérgio, muito obrigado por ter aceito o convite e a apresentação é sua. Rogério, eu que agradeço o seu convite para fazer essa apresentação aqui nessa noite. Eu vejo que você viu o meu currículo no currículo Lattes do CNPq. E agora me dei conta
e que talvez eu não tenha colocado lá, que eu fui vice-presidente da Sociedade Brasileira de Física de 1988, 89, a 90, 91, não lembro direito. E eu organizei o primeiro livro sobre a física no Brasil, com informações sobre tudo que havia na física naquela época, informações históricas. E, desde então, passaram mais de 40 anos, a física cresceu muito. E é um desafio para a nossa sociedade é manter as informações sobre essa comunidade muito grande. Eu vou, então, compartilhar aqui minha tela. Eu pergunto se a tela está visível aí agora. Está perfeito, Sérgio. Está ótimo. Bem, então, como o professor Rogério pediu, eu fiz uma apresentação que penso que pode ser compreendida na sua quase totalidade por estudantes de ensino médio. É lógico que algumas informações são superficiais, mas espero que ela seja útil para dar a vocês uma certa ideia do que é. E antes, eu não posso dizer que essa palestra é uma certa homenagem a esse número enorme de pessoas que morreram no Brasil por conta dessa doença terrível que nos mantém em casa, nos mantém confinados e que nós precisamos, como disse o professor Rogério, permanecer isolados, que é a forma de evitar o contágio entre as pessoas. Vou fazer então, uma apresentação que para vocês entenderem a importância da espintrônica, eu vou ter que inicialmente falar um pouquinho sobre a eletrônica, um pouquinho sobre materiais magnéticos e magnetismo, e depois, então, falarei de maneira bem superficial sobre espintrônica. A eletrônica começa há mais ou menos 110 anos atrás, 113 anos, quando um americano chamado Niederforest inventou a válvula triodo. A válvula eletrônica, que a maioria dos nossos jovens nunca viu na vida, é uma coisa muito antiga, era formada por um invólucro de vidro ou de metal, com vácuo dentro, em que elétrons são emitidos no catodo, vão em direção ao anodo, porque tem uma diferença de potencial aplicada, e passam por uma grade. A grade é uma grade metálica mesmo. E se nós variarmos a tensão, a diferença de potencial entre a grade e o catodo, é possível controlar o fluxo de elétrons e, portanto, é possível controlar a corrente. Então, a válvula é um elemento de controle eletrônico da corrente. Ela deu início à eletrônica e a válvula foi usada por Marconi, o italiano, brilhante engenheiro, e por um padre gaúcho chamado Landel de Moura, para poder fazer transmissão de sinais eletrônicos à distância. Um outro americano desenvolveu o rádio receptor. E, a partir disso, na década de 1920, portanto, há menos de 100 anos atrás, começaram, então, a ver as transmissões de rádio. As pessoas em casa, então, tinham uma rádio, um aparelho de rádio com válvulas, como essas daqui, que era uma coisa grande, consumia muita energia, mas ele fazia uma operação fenomenal para a comunidade naquela época. Recebia onda eletromagnética de rádio que tinha um sinal de voz ou de som. Veja que isso, o rádio foi desenvolvido depois daquela gripe espanhola, que foi uma pandemia terrível no Brasil, no mundo todo. E durante aquela pandemia, as pessoas nem tinham rádio, não havia rádio. Vocês imaginam o que seria a nossa pandemia de hoje se a gente não tivesse a internet?
Pois bem, a internet que nós temos hoje é resultado de um enorme desenvolvimento da eletrônica, com muitas contribuições de muita gente, que faz com que, apesar de termos tempos difíceis, nós podemos nos comunicar. Vocês estão aí em vários lugares do Brasil podendo assistir essa minha palestra. O rádio revolucionou costumes da sociedade, mas ele, da humanidade, né? Mas ele tinha um problema. Ele era muito grande, muito limitado, era ruidoso. E aí, então, a física evoluiu. Na década de 1920, dois físicos, principalmente, foram muitos, mas esses são os nomes muito conhecidos, o alemão Werner Heisenberg e o austríaco Erwin Schrödinger, desenvolveram a mecânica quântica. A mecânica quântica é a área da física que explica com todo detalhe como funciona um átomo e como funciona um conjunto de átomos, e explica muitas outras coisas. Eles ganharam o prêmio Nobel, Heisenberg em 1932 e Schrödinger em 1933, pela criação da mecânica quântica. Com a desenvolvimento da mecânica quântica, os físicos passaram a compreender os materiais. O material, na forma mais simples, tem uma estrutura cristalina, com os átomos ordenados de uma forma organizada, e aí começaram a estudar as propriedades. Por exemplo, em relação à corrente elétrica, o material pode ser isolante, pode ser metálico ou pode ser um semicondutor. Vou falar dos semicondutores. E eles têm muitas propriedades, e todas as propriedades podem ser calculadas com grande detalhe, propriedades eletrônicas, óticas, dielétricas, magnéticas, térmicas e etc. E os físicos começaram a fazer experimentos para buscar fazer um dispositivo que substituísse a válvula eletrônica. Foi então que, em 1947, tem um erro aqui. Aqui está errado, aqui embaixo está certo. Em 1947, três americanos, num laboratório industrial, laboratório da Bell, Shockley, Brattain e Bardeen, desenvolveram um dispositivo que tinha esse formato. Esse era o formato do dispositivo feito no laboratório. Ele é formado de uma pastilha de silício, de germânio. O germânio é um material semicondutor. O material semicondutor, ele é um isolante, mas que pode conduzir corrente elétrica por conta das propriedades específicas dele. E dois contatos aqui. Os contatos não dá para ver direito aqui, são feitos por uma fita metálica que toca a pastilha de germânio num ponto e aqui uma outra toca no outro ponto. E o que eles fizeram? Eles viram que, passando uma corrente por aqui, eles conseguiam controlar uma outra corrente, que é o que a válvula eletrônica faz. A válvula eletrônica controla uma corrente, só que a válvula controla a corrente por uma tensão. O transistor, que foi o nome que eles deram ao dispositivo, controla a corrente por uma outra corrente. Ganharam o prêmio Nobel em 1956. Pois bem, está aqui uma explicação muito sumária. O transistor é formado de um semicondutor com três regiões. Uma região chamada negativa, uma positiva, outra negativa. Os elétrons no semicondutor, eles só podem ocupar o que nós chamamos de banda de energia. Isso é explicado pela mecânica quântica. E o elétron pode passar dessa banda de energia para essa daqui. E, ao passar dessa banda para esse, ele deixa aqui o que a gente chama de um buraco. Está representado aqui pelo símbolo branco. Pois bem, é o movimento de elétrons na banda de valência de condução e o mesmo movimento de buracos na banda de valência que permite controlar a corrente. E, alguns anos depois, já se fazia o transistor comercial. Tem aqui uma imagem real de um transistor. Ele é formado por um emissor, por uma base e por um coletor. O transistor permitiu
que nós passássemos a ter rádios portáteis. Esse rádio foi fabricado a primeira vez em torno de 1957, 10 anos depois da invenção do transistor. E representava um grande avanço em relação àquele rádio que eu mostrei anteriormente. Mas, mesmo assim, é um dispositivo rudimentar comparado ao que nós temos hoje na eletrônica. Vou falar daqui a pouco. Passaram mais ou menos 10 anos, um outro americano, chamado Jack Kilmer, conseguiu, através de um conjunto de processos físico-químicos, colocar numa pastilha de silício, que também é um semicondutor, e é o semicondutor mais importante que tem, ele conseguiu colocar dezenas de retângulos como esse, em que cada retângulo é um circuito eletrônico completo. Cada retângulo é um circuito eletrônico que chama circuito integrado, ou chip. E, ao longo dos anos, tem aqui uma escala que começa em 1960 e vem até 2010, o número de transistores no chip foi aumentando exponencialmente. Veja que essa escala daqui é uma escala logarítmica, como nós dizemos. E isso aqui, então, representa um crescimento que é exponencial. Um dos fundadores da Intel, que é uma grande fabricante de microprocessadores, chamado Gordon Moore, previu na década de 70 que o crescimento era linear. Ele disse o seguinte, ele observou que a cada 18 meses dobra o número de transistores no circuito. Então, um circuito como tem nos telefones que funcionam com 4G, aí está mostrado aqui, é um circuito que tem quase 10 bilhões de transistores. Vou repetir o número, 10 bilhões de transistores. Vejam o que a eletrônica pode fazer, né? Os chips revolucionaram a eletrônica, o Jack Kilmer também ganhou o prêmio Nobel, e com os chips foi possível, então, fabricar uma enorme quantidade de equipamentos. Esses equipamentos não têm só semicondutores. Por exemplo, a tela não é de semicondutores. A tela pode ser de um material, de um polímero orgânico, pode ser de um cristal líquido, mas foi a física dos materiais que desenvolveu, então, todos os materiais que estão na eletrônica. Aqui tem uma imagem dos discos rígidos dos computadores que usam materiais magnéticos, sobre os quais vou falar daqui a pouco. Sobre materiais magnéticos, importante começar dizendo que, além da carga elétrica que faz a eletrônica funcionar, os elétrons têm spin. E cada spin funciona como uma agulha magnética atômica, é uma nanoagulha magnética. Se nós aproximarmos um ímã de um elétron que tem com espinho, o espinho vai ficar orientado na direção do ímã, né? Do campo magnético do ímã. Então, como os átomos têm elétrons que têm espinho, os átomos também podem ter momento magnético, como nós chamamos. Só que, em geral, na formação dos átomos, os elétrons vão entrando e eles vão entrando com spins opostos, com um momento angular, como nós chamamos, diferente. Então, a maioria dos elementos não tem momento, os átomos dos elementos não têm momento magnético. Mas existem alguns elementos que são magnéticos. Dizer que é magnético quer dizer que ele tem um número ímpar de elétrons e ele pode ter, então, um momento magnético líquido. Quais são esses elementos? São elementos do grupo de transição do ferro, vanádio, cromo, manganês, o ferro, cobalto, níquel. E também elementos de terras raras. Esses elementos, e a mecânica explica tudo com muito detalhe, ao formar as camadas eletrônicas, eles ficam com camadas incompletas, e camadas incompletas têm spin diferente de zero, momento magnético diferente de zero. Então, para o material ser magnético, ele tem que ter um desses elementos aqui.
E os materiais magnéticos têm uma grandeza que os caracteriza, que chama magnetização. A magnetização é uma medida do momento magnético total, ou seja, medida do alinhamento dos spins, e nós podemos medir a magnetização variando o campo magnético aplicado. Isso faz o que nós chamamos uma curva de esterese. Quando o material tem uma curva de esterese estreita como essa, ele é chamado material mole ou doce. Ele é usado em transformadores, em geradores, em cabeçotes de gravação, e transformadores e assim por diante. Quando o material tem um ciclo de esterese largo como esse, olha o que acontece. Eu aplico um campo magnético, ele fica magnetizado. Quando eu retiro o campo magnético, ele mantém a magnetização. Por isso, ele é o que a gente chama de ímã permanente. Os ímãs permanentes são usados para motores, para geradores, para alto-falantes e assim por diante. E tem materiais que têm um ciclo de esterese que nós chamamos de intermediário. Intermediário porque a gente magnetiza o material. Quando retira o campo magnético, ele retém a magnetização. Mas nós podemos facilmente inverter, apagar a magnetização e magnetizar de outra maneira. Então, materiais com esse ciclo esterese são usados para gravação magnética. São as três grandes aplicações tradicionais dos materiais magnéticos, conhecidas essas há mais de 100 anos e essas há dezenas de anos. Pois bem, portanto, a gravação magnética feita dessa forma é tecnologia do século XIX. Tem aqui um gravador de fio do século XIX. Aí vieram os gravadores de vídeo e de áudio, depois vieram os discos rígidos do computador e chegamos agora, então, na gravação magnética com espintrônica, com a física quântica. O desenvolvimento da espintrônica permitiu fazer com que a cabeça de leitura de gravação ficasse cada vez menor e, portanto, nós podemos botar mais informação no mesmo disco. E, além disso, nós temos hoje, desenvolvido nos últimos poucos anos, memórias de acesso aleatório magnéticas. A vantagem de uma memória magnética é que a informação não apaga quando a gente desliga a memória. Por exemplo, hoje, quando nós vamos desligar o computador, nós temos que fazer, ele tem que fazer todo um processo para gravar as informações. Aí ele demora um pouco para desligar. Quando nós ligamos outra vez, demora um outro tempo. Com essas memórias de acesso aleatório, quando a gente desligar um computador, basta fechar o computador, desligar da tomada. Quando você ligar de novo, ele volta exatamente na situação que estava antes. Pois bem, a espintrônica, que é o terceiro capítulo aqui nosso, a espintrônica é a área da física e da tecnologia que usam o spin do elétron para novas funcionalidades. E tem o seguinte, o spin do elétron, como é representado aqui por um vetorzinho, quando é colocado num campo magnético, ele pode estar num sentido ou no outro. Então, ele é, na verdade, o portador natural da informação binária, da informação digital binária. Isso aqui é informação 1, aqui é informação 0. Dígito 1, dígito 0. E por que os spins não são importantes na eletrônica convencional? É porque na eletrônica convencional, o tamanho dos materiais que eu estou representando aqui é maior do que o que nós chamamos livre caminho médio. Livre caminho médio é a distância média que um elétron percorre antes de sofrer uma colisão. Então, num material grande como esse, o elétron sofre colisões e em cada colisão ele perde a memória do seu spin. Então, o spin não é importante na eletrônica convencional. Mas nos últimos 20 anos, 30 anos,
foi possível desenvolver equipamentos para fabricar camadas, multicamadas, que têm espessura de alguns nanômetros. Um nanômetro é um bilionésimo do metro, 10 elevado a menos 9 metros. Então, isso aqui é o que nós chamamos uma multicamada magnética. Tem uma camada magnética, entre duas camadas magnéticas, nós temos uma não magnética. E aí tem o seguinte, se a gente passa uma corrente elétrica, por exemplo, nessa direção, enquanto o elétron está passando numa camada como essa, que tem uma dimensão pequena comparada com o livre caminho médio, ele não sofre colisão. Se ele não sofre colisão, ele mantém o spin. Então, nós podemos controlar o movimento do elétron controlando o seu spin. Isso é o que nós chamamos transporte dependente de spin. Que só é possível, quero repetir, quando nós temos filmes ultrafinos, nanométricos, que são estudados na área que nós chamamos de nanotecnologia, nanomagnetismo. E aí teve um desenvolvimento muito importante, anunciado em 1988, por esse artigo científico publicado na revista de física das mais importantes que tem, que é o Physical Review, em que o primeiro autor é um brasileiro, é o professor Mário Baibes. Ele é professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O Baibes estava, na verdade, trabalhando no grupo do professor Fert, em Orsay, na França, que é um pesquisador brilhante. Ele está fazendo pós-doutorado. Ele foi o principal autor desse trabalho, mas foi um trabalho de equipe e, naturalmente, o mentor do trabalho foi o Fert. O que, que eles fizeram? Eles partiram de uma amostra, de uma multicamada, que tem uma interação entre as camadas magnéticas que faz com que elas sejam opostas. Aí mediram a resistência. A resistência está no eixo vertical. E aí variaram o campo magnético. E a resistência variou de 50%. E eles chamaram isso de magnetoresistência gigante. Magnetoresistência gigante, porque é a resistência variando com o campo magnético, mas de um percentual muito grande, que a magnetoresistência já era conhecida. Um fio de ferro tem magnetoresistência, mas a magnetoresistência é 1%. Aqui eles fizeram material que tem uma magnetoresistência de 50%. E essa invenção deles possibilitou fazer uma cabeça de leitura de gravação magnética muito menor do que as cabeças de leitura feitas com o efeito Faraday, que é um efeito de física clássica. Então, isso aqui é um dispositivo quântico que permitiu diminuir o tamanho dos bits nos discos de gravação magnética. A diminuição do bit significa ter mais bits por unidade de área. E o resultado dessa descoberta pode ser mostrado aqui, em que nós temos aqui a densidade de gravação magnética em gigabit por polegada quadrado, numa escala logarítmica. E vejam que, ao longo dos anos, ela vinha subindo, mas estava começando a saturar quando apareceram as cabeças de gravação de magnetoresistência, e ela deu um salto. E isso permitiu, então, como eu falei, ter cabeças muito pequenas que permitiram aumentar muito a capacidade dos discos rígidos. Os discos rígidos, essa capacidade alta é importante não apenas nos nossos computadores, nos nossos notebooks, ela é importante para as grandes redes de mídias sociais. A grande quantidade de gravação das informações que tem no Google, que tem no Facebook e que assim por diante, elas são gravadas em memórias magnéticas que estão
em reservadas lá, porque em vários lugares, na verdade, porque elas têm uma capacidade que não tem na memória nenhum outro tipo de memória. O descobrimento da magnetoresistência gigante foi feito pelo professor Albert Fert, mas simultaneamente com um alemão chamado Peter Grimberg. O Grimberg fez na mesma época, os trabalhos foram publicados quase na mesma época, mas o professor Grimberg faleceu há uns 2 anos, enquanto o professor Fert tem hoje 82 anos, continua muito ativo, dando grandes contribuições para a espintrônica. E que mais que nós podemos falar sobre os espinhos? Estou representando aqui, de uma maneira bem simplificada, uma corrente elétrica no metal. Os elétrons têm spin para cima e têm spin para baixo. Na eletrônica convencional, ambos elétrons contribuem com a corrente elétrica. Não faz diferença para a corrente elétrica ter o spin. Agora, se nós tivermos elétrons com spins opostos, se movimentando em sentidos opostos, a corrente elétrica, a corrente de carga elétrica que passa nessa seção é nula. Mas a corrente de spin não é nula, porque spin para cima está se movimentando num sentido, spin para baixo está no outro sentido, e de certa maneira, eles se somam. Isso é chamado corrente de spin. Pois bem, é possível transportar informação por corrente de spin. E será que é possível converter uma corrente em outro tipo de corrente? É. Isso foi previsto teoricamente em 1900. O trabalho mais recente que deu esse nome é de 1999, o efeito spin-Hall. No efeito spin-Hall, elétrons de uma corrente elétrica estão se movimentando, e se o material tiver o que nós chamamos de interação spin-órbita grande, os elétrons com spin para cima vão para cima, e elétrons com spin para baixo vêm para baixo, porque a interação spin-órbita faz isso. Então, com isso, nós convertemos uma corrente de carga numa corrente de spin. Vejam que nessa região nós temos elétrons com spins opostos se movimentando em sentidos opostos. E nós podemos ter também o efeito inverso. Veja que aqui nós temos uma corrente de spin, por conta do espalhamento dependente da interação spin-órbita, elétrons que vêm num sentido, com spin no sentido, vão se deslocar para cima, e os outros também vão para cima. Então, nós temos aqui corrente de carga, ou seja, a corrente de spin gera corrente de carga. Corrente de carga é o quê? É uma tensão, é um potencial, é uma voltagem. Então, nós podemos detectar uma corrente de spin por uma voltagem, por um sinal elétrico. E os físicos, isso foi descoberto, a primeira demonstração desse efeito, ainda não compreendida, foi feita no nosso laboratório aqui na Universidade Federal de Pernambuco. Nós verificamos o efeito, mas não entendíamos ele completamente. Ele foi explicado um pouco depois. Aí nós passamos a entender e passamos a fazer experimentos com diversos materiais. Tem aqui um experimento feito, publicado há 5 anos. Nós pegamos um filme magnético de um material importante, que é conhecido como YAG, é uma granada de ferro e nitro. Em cima desse material foi colocada uma camada de grafeno. Isso não foi feito no nosso departamento, foi feito na Universidade Federal de Minas Gerais, que tem no departamento de física especialistas em grafeno. E aí, o que nós fazemos? Nós aplicamos uma radiação de micro-ondas com frequência de 9,4 GHz, micro-ondas que estão sendo usadas agora, que são usadas em fornos de micro-ondas, estão sendo usadas para comunicação. Nós aplicamos frequência de micro-ondas e aí, então, os spins
do material magnético, entram em precessão, criam uma corrente de spin. A corrente de spin, a precessão tem uma amplitude que varia com o campo aplicado, como está mostrado aqui. E aí, então, ele cria uma corrente de spin, que é máxima nesse valor de campo magnético. Essa corrente de spin chega aqui e é transformada numa corrente de carga. Isso aqui é medido no grafeno. Vejam a curva medida no grafeno, ela é muito parecida com essa curva, mas ela depende do sentido do campo magnético aplicado, porque os spins têm uma orientação determinada pelo campo magnético. Então, se o campo está num sentido, a gente tem um pico positivo, se está no sentido oposto, pico negativo, se está a 90 graus, não tem pico. Olha, e essa tensão é de dezena de microvolts. Microvolt é uma tensão muito grande. Nós não precisamos de nenhuma amplificação, nenhuma complicação para medir essa tensão. Tudo isso é feito a temperatura ambiente. Tem um outro, esse efeito é um efeito chamado de spin pump. Um outro efeito, que é chamado spin Seebeck, vou aqui mostrar um experimento feito no nosso departamento também. Nós usamos aqui o que é chamado módulo de Peltier. O módulo de Peltier pode ser comprado nas lojas de eletrônica. O que, que ele faz? A gente passa uma corrente por ele e ele cria, e ele muda, ele varia a temperatura entre um lado e um outro. Portanto, nós podemos variar a temperatura de um lado dessa amostra aqui, que é uma amostra feita com o mesmo material que eu falei com ele, uma camadinha de platina. E o efeito spin Seebeck é um efeito pelo qual a corrente de calor é usada para gerar uma corrente de spin. Ou seja, uma diferença de temperatura gera uma corrente de spin. Aí, pelo efeito spin Hall inverso, essa corrente de spin vira uma corrente de carga. E nós medimos, então, uma diferença de potencial, que é também grande, microvolts, variando a diferença de temperatura de um lado do outro do filme. Veja que a variação é pequena, é uma variação em grau Kelvin, mais como a variação em grau Celsius, variando a temperatura de 5 graus Celsius, nós criamos uma diferença de potencial de alguns microvolts. Variando o sentido do campo magnético, nós mudamos o sentido da corrente, porque o spin varia com o sentido do campo. Pois bem, a spintrônica, então, é essa área que está abrindo novas fronteiras com a descoberta de fenômenos inusitados envolvendo corrente de carga, de spin e de calor, oferecendo ótimas oportunidades para pesquisa básica e para aplicações tecnológicas integradas com a eletrônica. A integração com a eletrônica vem pela conversão em carga elétrica. Tem aqui uma figura que saiu no artigo publicado há 2 semanas. Há 2 semanas, essa importante revista, chamada Journal of Magnetism and Magnetic Materials, cujo editor é um brasileiro, o editor é o professor Marcelo Nobel, físico brilhante, atual reitor da Unicamp. O Marcelo é o editor mundial dessa revista, que é uma revista, como eu falei, a mais importante da área específica de magnetismo. O artigo, por essa equipe multinacional, com japoneses, franceses, alemães, assim por diante, mostra, então, as diferentes formas de gerar corrente de spin polarizada em metais, com onda eletromagnética, com aplicação do campo elétrico, com devido a efeitos spin órbita e assim por diante, com efeitos geométricos, com efeitos térmicos. E eles fazem, então, uma comparação entre as características de dispositivos semicondutores, várias características, espessura da camada de semicondutor, comprimento de fusão e assim por diante, com características de dispositivos magnéticos. Em várias propriedades,
o dispositivo magnético tem vantagem. Por exemplo, o comprimento de fusão do dispositivo magnético é de nanômetros, enquanto semicondutores é de micrômetros. Então, é possível ter dispositivos de espintrônica menores do que dispositivos semicondutores. Então, hoje existe uma grande atividade de pesquisa para fazer dispositivos que venham ou complementar ou substituir dispositivos semicondutores. Essa é a grande perspectiva da espintrônica. Para terminar, eu quero mostrar aqui uma foto do nosso laboratório com colegas do nosso grupo de magnetismo, professor Fernando Machado, professor Antônio Azevedo, eu estou aqui. O professor Roberto Rodrigues é um professor cubano que trabalha no Chile, mas que vem todo ano, passa alguns meses conosco, e aqui estudantes e pós-doutores, e temos então um laboratório com muitos equipamentos, muita capacidade de fazer pesquisa. E tem aqui uma foto da cidade do Recife, onde o rio Capibaribe está chegando aqui no Oceano Atlântico. Os pernambucanos falam, de brincadeira naturalmente, que o rio Capibaribe encontra o rio Beberibe aqui e eles formam o Oceano Atlântico. Eu, com isso, então, agradeço a atenção de vocês, agradeço naturalmente todo o apoio que nossas pesquisas têm tido e, naturalmente, o trabalho importante que está sendo feito pela SBF para contribuir para a difusão da física. Nós precisamos de mais físicos, mesmo que não tenhamos mais físicos, nós precisamos de mais gente da nossa sociedade sabendo da importância da ciência, da física e assim por diante. Muito obrigado pela atenção de todos. Muito obrigado, Sérgio, pela apresentação sobre a espintrônica. Então, enquanto as pessoas estão fazendo perguntas aqui no chat, deixa eu só perguntar uma coisa de curiosidade. Nessas memórias magnéticas que você mencionou, quanto tempo dura assim, uma memória magnética? Ou essas memórias mais modernas, de flash memory, quanto tempo pode ela ser degradada? Veja, flash memory, que é muito usada, né? Nós não sabemos quanto tempo dura, porque elas existem há uns 15 anos. As primeiras duravam poucos anos. Qualquer um de nós teve uma flash memory, né? Um pendrive, que deteriorou, a gente não conseguiu usar de novo. Né? Atualmente elas duram mais, mas nós não temos essa informação. Agora, a magnética, ela é eterna, Rogério, eterna. Se você não esquentar o material acima da temperatura de QI, ela é eterna, ela é não volátil. Então, essa é a grande vantagem da memória magnética, elas são não voláteis. Okay. Obrigado, Sérgio. A Mônica Lacerda, ela agradece a sua palestra e ela pergunta se uma camada de óxido de níquel ou outro material entre esse Y e G, que eu não sei pronunciar, e platina, poderia amplificar o sinal de spin? Pergunta sofisticada, Mônica. O óxido de níquel é um material antiferromagnético. E o que descobriu-se há relativamente pouco tempo é que ele é antiferromagnético, mas ele consegue transmitir a corrente de spin. Então, amplificar mesmo ele não consegue. Mas acontece o seguinte, entre alguns materiais, a interface do óxido de níquel com o material é tão boa que, colocado entre o YAG e a platina, para determinadas espessuras do óxido de níquel, ele acaba produzindo um sinal maior. Não é uma amplificação, mas ele diminui um pouco as perdas na interface e faz com que o sinal seja maior. Nós trabalhamos nisso. Trabalhamos nas medidas e também na teoria. Aliás, a primeira explicação desse fenômeno foi nós que demos, há cerca de 3 anos atrás. Obrigado, Sérgio. Eu vou esperar mais um pouco das perguntas. Enquanto isso, só para esclarecer, então, no momento, não existe nenhuma
nenhum instrumento tecnológico que usa, de fato, a espintrônica. Isso está sendo ainda pesquisado. Não, veja, a memória RAM magnética é de espintrônica. A cabeça de leitura do disco RIP são de espintrônica. Ou seja, o fenômeno que tem ali na nanoestrutura é o fenômeno de espintrônica. É o spin do elétron passando para o outro e o processamento dele é feito pelo controle do spin. Então, tem a cabeça de leitura dos discos rígidos e tem a memória RAM magnética. São as duas que existem concretamente. Bom, Sérgio, tem muitos agradecimentos e elogios aqui no chat. Depois a gente passa para você. Rogério, eu vou lhe mandar então, vou fazer pequenas correções ali e vou lhe mandar o PDF da apresentação para você botar no site e qualquer um poder ter acesso. Perfeito. E também queria lembrar para as pessoas que estão ouvindo que essa vai ser a última palestra do Física ao Vivo desse ano e nós voltaremos no ano que vem, então. Então, é a última palestra. Muito obrigado pela audiência. Muito obrigado ao professor Sérgio Rezende por se... Muita honra estar encerrando esse ciclo. Tá bom, então. Então, muito obrigado a todos. Obrigado, Sérgio. Eu vou parar a transmissão agora, tá bom?